ver realmente antes de melhorar. Então, agora, depois disso, essa comunicação toda dessa nova menina, que diminuiu muito mais. Que maravilha! Os insetos voando, e os passarinhos um monte vindo comer os insetos. Interessante. Camila, tô gostando de ver. E não sabia que você desenhava tão bem. Falando sério. Que ainda não tá aparecendo a barriga. As outras vezes eu nunca compartilho em casa. Mesmo que eu compartilhe, eu explico pra você passo a passo. Sabia disso?